Eu vou agora chamar Samara Fagundes, que vai trazer informações sobre a queda de um avião de pequeno porte na região sul do estado. Samara Fagundes, aconteceu mais ou menos que horas? Você conseguiu pegar algumas informações? Isso, Ricardo, aconteceu há poucos instantes, cerca de uma hora a gente recebeu informações, tem cerca de meia hora, de moradores lá no município, em estância em Diaroba, e eles informaram que viram destroços de um avião e caiu lá na região, ali na, no Porto do Mato região de Indiaroba e Estância. Esses destroços foram vistos, roupas femininas, masculinas também foram vistas. A informação ainda é de que corpo de bombeiros, defesa civil do município de Estância já foram acionados e também o GTA para até, ir até o local e conferir possíveis o que aconteceu, saber quem são as possíveis vítimas desse acidente. Claro, o jornalismo da TV Atalaia vai trazer mais informações ao longo aqui da programação e a gente continua apurando as informações passadas por moradores, inclusive um bombeiro civil está aguardando, nós estamos aguardando fotos que serão enviadas por ele. Ricardo? Rapidamente, Samara, então foi na região sul do estado, um, um avião de pequeno porte, um monomotor, é isso? Exatamente, lá no Porto do Mato, é, região de estância, próximo a Indiaroba também, região sul do estado Sergipe. Obrigado, informações preliminares. E você vai saber de tudo em nosso jornalismo. O jornalismo aqui da TV Atalaia. A gente tem essas informações preliminares para você.